Olá, bom dia aí você, meu amigo radioamador, que tem um transmissor de FM, né? De radiodifusão, um rádio PX, né? Segue nossas linhas de antenas aqui, ó. Essa daqui é uma antena para PY Dual Band, tá? Nós vendemos também para rádios UHF e VHF avulso. Basta informar a frequência na hora da compra, tá? Uma antena de polo. Temos essa antena aqui um pouco maior, ó, para radiodifusão. A faixa de FM, né? De 88 a 108 MHz. Uma antena de polo também, tá? Suporta aí até uns 500 watts aí tranquilo aí, tá bom? Bastando usar aqui cabo RG58. Temos aqui nossa antena nova aqui, ó. É um suporte magnético, vamos falar dele hoje, tá? E temos aqui outro kit também aqui, ó, que é uma antena para PX. E pode ser usada nessa antena aqui também, que nós vamos falar hoje, tá bom? Aqui uma antena dual band aqui para rádio amador aqui. V e UHF. Aqui ó, solução PX, né, ó, com a base magnética que nós já vendemos pronto, né, ó. É o conector UHF aqui 90 graus. É a vareta de PX, uma antena de polo, uma antena compacta, então você transforma a sua antena móvel numa antena fixa. Aqui tava a haste de a sinox, tá, de plano terra aqui. E aqui a nossa antena nova, ó. Essa base aqui, ela te permite você usar uma antena de PX, uma antena de rádio VHF, UHF ou antena dual band. Igual está aqui no caso aqui, ó. Tá vendo, ó? Há um suporte de alumínio, ó. Os parafusos aqui são em aço inox. Esse aqui também em aço inox, que prende a haste aqui, ó, de aço inox, estão feitos para ficar no tempo mesmo, ó. Acompanha aqui também aqui, ó, duas abraçadeiras de aço zincado para ficar no tempo. E a base de alumínio, né, que suporta também o tempo, né, gente? Conector aqui, ó, é de níquel, né? O UHF banhado a ouro também, industrial. E aqui a vareta, como eu já falei, de aço inox. O que que seria nossa base aqui, ó? Uma base nova, ó, ela vai com dois conectores UHF de ponta a ponta. Você pode colocar seu cabo UHF aqui e fixar no mastro de 3 quartos de TV, igual esse daqui, ó. É um produto de alta qualidade, tá? Para alto desempenho aqui, ó. Ela tem quatro furos aqui, ó, equidistantes, que permite você transformar a sua antena numa antena plano terra ou usar para um furo somente, né, ó, e transformar ela numa antena de polo. Aí você vê aí qual modelo você gosta mais aí, né? E vamos lançar futuramente também nossa versão aqui colinear, uma antena com alto ganho para PY aí ou PX. Bom, ó, usando dois conjuntos desse daqui, ó. É um produto de alta qualidade e alto desempenho, tá bom, gente? Lembrando que essa parte aqui é bom isolar também, né? Com fita de autofusão ou isolante. Essa de cima não, porque o próprio escoamento da água já não permite entrar água, né? Mas essa de baixo aqui é bom passar uma fita de autofusão. Tá bom, gente? Ó, é um produto de alta qualidade aqui, estamos lançando. Ó, vamos deixar o nosso link aqui embaixo aqui para compra aqui, tá? E gostou aí, inscreva-se no nosso canal aqui, ó. E deixe seus comentários aqui. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos, perder um pouco do seu tempo aí em ver nossos vídeos aí. E aqui vamos falar um pouquinho da nossa dipolo aqui, ó. Dipolo tubular. Também aguenta mais de 200 watts, ó, conector UHF, tá bom? E aqui é de radiodifusão, ó. Então, se essa daqui, se você for usar cabos RG51, RG213, você pode colocar tranquilamente uns 500 watts sem problemas. Agora, para o RG58 que nós fornecemos, né? Aí até 300 watts vai bem, porque senão o que acontece? A perda começa a aumentar muito, né? A gente fez uns cálculos aí. O cabo RG58 ele suporta até 1,2, né, kW. Então, tranquilamente vai funcionar. Só que a perda é muito maior do que a RG213, tá bom? Mas os dois funcionam no mesmo caso aí. Nós temos casos que funcionam com 400 watts aí tranquilo. Tanto nessa versão aqui, como nessa versão aqui para radiodifusão ou naquela versão ali, ó, tá com PX. E aqui, legal, é isso aí, né? Muito obrigado aí, um abraço aí e até a próxima aí. Valeu, gente. Somos uma empresa com mais de 6 anos de mercado, hein? Valeu aí, tchau, tchau.